Eu descobri o cara que provavelmente é o maior colecionador de skins low float do CSGO. Ele tem muitas skins top 1 do mundo com o menor float da categoria. E junto com vocês, eu vou dar uma analisada aqui no inventário desse colecionador. E, tipo assim, ele tem muitas skins, tá? Ele deve ser um colecionador já antigo do CSGO. Inclusive, ele faz parte de um grupo aqui da Steam que eu quero dar uma analisada. O nick dele é Caustic. Parece aqui que o nome dele na antiga era Luiz Borges. Não dá pra gente saber exatamente qual que é a nacionalidade dele, mas acho que Luiz Borges sugere que ele não é chinês, né, no mínimo. Tipo assim, ele faz parte de um grupo aqui, isso aqui que mais chamou minha atenção, porque é um grupo bem seleto e chama aí Low Floating. Basicamente é um grupo só pra colecionadores que tem skins com o float muito baixo, né, pouco desgastadas. Hoje em dia, muitos colecionadores procuram skins aí top 1 do mundo, com o float mais baixo possível. Isso é considerado um item de colecionador e, pelo que parece, esse mercado de skins com float baixo tá bem alta. Muita gente tá procurando comprar. Dá pra ver aqui que alguns comentários aí nesse grupo anunciam algumas skins que eles têm e tal. E pelo jeito é um grupo bem restrito. Não é qualquer um que pode chegar aqui e entrar no grupo. Tem algumas regras, alguns requisitos pra você conseguir entrar. Você precisa ter pelo menos uma skin top 1 do mundo pra entrar nesse grupo. Então, digamos que esses 130 caras aqui já tiveram alguma skin dessa em algum momento. Mas o Caustic é o cara que mais se destaca, porque ele tem muitas skins com float 1. E o que me chamou bastante atenção aqui é que ele é amigo do Sparkles. Então, provavelmente, ele tá comprando skins top 1 aí direto na fonte. Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o Key Drop. Uou! Boa! Key Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Galera, então vamos conferir aqui na íntegra. São 8 mil itens que esse cara tem aqui. Ele já fez muitas transações. No inventário dele tem 420 skins, tá? São 17 páginas e, tipo assim, em todas essas páginas tem alguma skin top 1 do mundo. E ele já começa aqui com uma skin que eu acho muito louca. Eu tô ligado que essa P250 aqui com um float baixo, ela é bem valorizada, mano. Ele tem aqui nada mais nada menos do que a top 1 do mundo, float 0.060. Parece meio estranho esse float, né? Porque só vai até 0.06 realmente a Nuclear Threat. Nuclear Threat, sei lá como é que fala. E ainda nessa página aqui dá pra ver que ele também tem mais uma. E dessa vez é uma souvenir M4 Red DD Patch com três adesivos aí que não são originais dela. Acho que ele deve ter raspado os outros e colado. E é muito legal gerar essas skins em game, porque, tipo assim, elas têm pouquíssimo desgaste. Parece até que elas são de brinquedo, tá ligado? Cada um coleciona o que tá afim, né? No meu caso, eu prefiro facas Blue Jam, skin aí com 4 cato, mas assim, essas skins float 1 do mundo são muito hypadas e muita gente procura comprar elas. Não só as top 1 do mundo com pouco desgaste, mas também as top 1 com mais desgaste. Tem muita gente que vai atrás de skins com float 0.999999. Mano, já achei uma coisa insana no inventário dele. Ele pegou essa nova Mac-10 aí, que tem efeitos holográficos e ela tá em Stat Track e tem o float mais baixo do mundo, velho. São 6 ou 5 zero depois do ponto, tô nem conseguindo fazer as contas. 0.000007. Terminando com 7 ainda, que irado. Claro que algumas skins praticamente não vão ter muita diferença, tipo, se elas forem 0.01 ou 0.0001, mas na teoria, conforme o float vai aí diminuindo, né, quanto menor o float, mais brilhante a skin fica dentro do CS. O maior problema desses colecionadores que vão atrás de skins top 1 do mundo é que é muito fácil delas se tornarem top 2. Basta algum louco tentar craftar uma skin com float menor, e eu acho que é um mercado bem arriscado. Por exemplo, olha essa Candy Apple aqui dele. Hoje essa daqui tem o segundo menor float entre todas essas 5-7s, tá? Mas provavelmente ele comprou quando era top 1, chegou alguém tipo Sparkles, craftou a top 1 e a dele passou a ser top 2. De qualquer forma, o que mais me interessa é que ele vai atrás de skins que nem são belas, tá ligado? Nem são muito bonitas e, tipo assim, até Negev esse cara tá comprando. Se eu fosse colecionar skins top 1, eu ia pegar só skins coloridas, skins bonitas.
bonitas, tipo essa Mac 10 Malakit aqui, por exemplo, tá bem irada. Olha isso, mano, que skin doida, fica bem massa aí dentro do CS. E realmente, o float dela ser baixo, parece que o brilho dá uma explosão. Mas, pelo que parece, ele não tem muitas skins high tier, e sim muitas skins top 1 mesmo. Por exemplo, olha só que louco, ele pegou a Bullet Queen em Stat Track, top 1 do mundo. Essa daqui deve custar uma grana alta, tá ligado? Bem acima do que uma com float regular. Essa página tá recheada, realmente, acho que o cara acordou, tipo, pensando, vou comprar tudo. Ele também tem skins com bastante desgaste, mano, que legal. Checa só essa Containment Breach, como é que fica louca quando ela tá toda desgastada, assim, 0.9999. Não gostei muito dela em game, mas é bem interessante. Eu acredito que essas skins não são muito líquidas assim, não, quando elas são, tipo assim, com float muito alto. Eu acho que é mais fácil vender uma skin top 1 com pouco desgaste do que com muito desgaste, né, 9999. Só nessa página aqui, já temos mais 9 skins top 1 do mundo. Tem essa 5-7, essa AUG. Olha essa Dual Berettas, que irada, mano. O legal é que esses caras vão atrás de umas skins que eu nem conheço direito. Apesar dessa ter um float top 1, ela, pelo jeito, não é muito bonita, não. Tem um pouco de desgaste. Tô procurando no inventário dele alguma skin que seja extremamente rara e também com adesivos. Eu acho que tem uma ou outra com adesivos de 2014. É, ele realmente tem umas skins estranhas aqui no inventário dele também, mano. Olha só o que eu acabei de ver. Isso aqui é raro, cara. Essa souvenir, ela tem 3 Titans não holográficos aplicados e ela tem um negócio que eu acho que eu nunca tinha visto antes, que é um Titan que já veio na skin souvenir. Que é isso aqui, velho? Olha isso aqui, que irado, galera. Ela foi dropada lá em 2014 no campeonato de Katowice mesmo, e uma partida entre Titan e Virtus Pro, mano. Nem sabia que era possível isso daqui. Acho que eu nunca tinha pesquisado a respeito disso. Um Titan diferente aí, mano. Titan Foil. Ah, ele também gosta dessas skins assim. Olha essa, que doida. Uma P90 souvenir que tem adesivos lá de Katowice 2014, foram gerados já com a arma, tá? Da Dignitas e da I by Power, mano. Que louco, velho. Tem uma USPzinha também, que já foi gerada aí com esse adesivo Titan. Mano, muito louco esse adesivo. Ó, vamos dar uma olhada dentro do jogo. É, parece bastante o Titan não holográfico mesmo. E a M4A1S é bem bacana, tipo, olhando rápido assim, nem dá pra saber qual adesivo foi aplicado, qual que já veio na arma. Mas que doido, mano. Ele tem um gosto interessante, esse colecionador. E também tem uma outra skin aqui que tem adesivo holográfico, né? Tipo, ó, tem uma AK com I by Power e Titan. Essa daqui tá bem interessante, mas nada demais a respeito do float dela. É uma Fire Ice, né? E finalizando aqui, deixa eu mostrar pra vocês o resto, né? Tem várias skins top 1 ainda, como essa Bison. Cara, parece que até de brinquedo, velho. De tão baixo que é o desgaste. Tipo, parece que essa skin foi gerada aqui, nem existe, tá ligado? Não tem um risco na arma inteira, mano. Que louco. Com certeza ele pagou caro nessa AK hidropônica top 1 também. É uma skin que a galera gosta bastante, bem desejada. E ainda tem umas facas aqui que são top 1, ó. Ele tem baioneta, blue steel com a porrada de 0 após o ponto. Acho que são 6 zeros depois do ponto. M9 com mais ou menos o mesmo tanto de 0 também. Vulcan top 3. Como eu falei, às vezes ele comprou uma skin que era top 1 e acabou se tornando top 2, top 3 ao longo do tempo. Mas que combinação irada aqui, mano. Essa Vulcan com os adesivinhos azuis aí ficou muito top. Se eu continuar pesquisando aqui no inventário dele, vai ter mais skins top 1, mas acho que já tá bom. Deu pra vocês pegarem aí uma ideia do inventário desse colecionador. Muita coisa top 1. Até mesmo uma Alp antiga. Essa daqui foi a minha primeira Alp do CSGO, mano. Alp Boom. Ele pegou aí numa condição perfeita, mano. 0.06000. Muito louca. Eu curto ver inventários diferentes assim e entender o gosto dessas pessoas. Pelo jeito, tudo que ele comprou, ele deixou no inventário dele e não vendeu. Então, ele é um colecionador old school mesmo, que tá pensando em pegar todas as skins top 1 que foram aparecendo. Se você curte uns vídeos assim diferentes, deixa aí nos comentários uma ideia do que eu posso gravar aqui no canal. E a gente se vê na próxima, demorou? Um abraço, falou!